Daí pessoal, beleza? Hoje para vocês a fase 37 do vídeo de construção do kart cross para duas pessoas e com marcha ré. Já de início eu gostaria de pedir o like para o pessoal que curte nossos vídeos, se inscreve no nosso canal, participa do sorteio desse volante de kart aqui, ó, volante bem esperto, nós vamos deixar na descrição do vídeo ali o link com o vídeo que nós falamos sobre ele. Hoje o videozinho vai ser um pouco mais curto, nós temos bastante serviço aqui na loja, vamos falar da parte da direção do carrinho. Vai estar na descrição também o contato da RPM Pneus, nosso patrocinador, beleza? Então tá pessoal, vamos começar passando isso aí para vocês, né, que a gente não pode alongar muito esse vídeo. Então vamos começar a mostrar aqui, né, já falamos no vídeo anterior como é que ia ser feito esse sisteminha de direção para o kart. Então a gente vai passar mais um pouco hoje aí o que foi feito. Então assim, ó, o que, que é a ideia aqui para a gente seguir um roteiro para fazer isso aqui, né? Vamos só explicar primeiro isso aqui. Qualquer coisa, o pessoal que está vendo primeiro esse vídeo, né, vai no vídeo anterior, vai conseguir ver como é que a gente começou isso aqui, né, essa ideia da direção. Então a ideia aqui é a seguinte, essa peça no outro vídeo, elas estavam desencaixadas ainda, uma da outra, que aqui é encaixado, né? Então o que, que a gente fez? Manteve essa de cima original aqui, não foi cortado nada, e essa de baixo, lembrando aqui, ó, que tem um lugar que encaixa ali dentro dessa, tipo uma cruzeta, né, ali tá original, não foi mexido em nada, e essa ponta que entra aqui para dentro, que seria esse pedaço aqui, ó, a gente recortou. Então a gente tirou esse excesso, né, no carro, no Chevette no caso, né, que essa peça é dele, esse sistema ele alonga mais. Então a gente teve tirando esse pedaço aqui, ó. Como é que vocês vão fazer então? Vão medir esse pedaço aqui, ó, ele tem que ficar com 30 centímetros de comprimento, esse pedaço aqui. Então vocês vão fazer uma marcação e já corta, né, ele com 30 centímetros, e isso aqui vai ser descartado então, né? A gente não vai utilizar. Então como é que vocês vão fazer ali, ó? Mais ou menos, claro que a direção, cada um que entrar aí dentro do kart, às vezes vai preferir de um jeito, né? Mais, um pouquinho mais curta aqui, ou mais comprida, né? O sistema aqui de direção. Mas em média, quem for fazer, que nem a gente ali, né? Depois de cortar aquilo ali, essa peça então, para vocês saberem ali, ela tá embutida em cima da outra, né? Fica um certo tanto aqui para dentro. E aqui ficou para fora, que a gente deixou aqui. Só deixa eu ver aqui para passar bem certinho, ficou 20,5 centímetros para fora dessa peça aqui, né? Então ficou quase 10 centímetros embutidos aqui. Lembrando que já tinha a furaçãozinha aqui que a gente falou no outro vídeo aqui, né? Essa furação aqui, ó, que aqui daí a gente até deu um pontinho de solda para travar. Como eu falei no outro vídeo, dá para vocês relembrar ali o que, que foi feito aqui, né? A gente furou para destravar ela. Ela já vem com alguns pontos ali colada, né, uma peça na outra. Então a gente fez assim, essa peça, essa outra aqui, ó. A gente também teve falando no outro vídeo que achava que não ia utilizar isso aqui, ó, que é a peça do Chevette que trabalha por fora dessa barra, né? Acabamos utilizando, vimos ali que ia ficar legal utilizar ela, né? Então quem conseguir, já que vai ter que estar comprando essa peça aqui, né, junto com a caixa de direção, o agregado ali do Chevette, então procura pegar com essa peça aqui junto para poder seguir o mesmo estilozinho aqui que a gente fez, né? Quem for fazer assim, como é que vocês vão fazer então? A parte interessante disso aqui para nós vai ser essa aqui, ó. Como é que vocês vão fazer isso, pessoal? Vão recortar essa peça aqui, ó, com 2 centímetros, mede 2 centímetros aqui para esse lado, faz um risco, corta, então vai ficar 2 centímetros aqui, e vão ficar 8 centímetros aqui, vamos fazer uma marcação também, corta essa peça, só isso que vai interessar para a gente aqui, ó. Então essa pecinha aqui, né? Então vocês vão precisar dois rolamentos, que é como esse que está aqui dentro e esse outro que já está na barra aqui, ó. Isso aí é rolamento 6904, esses rolamentos aí. Para passar também a ideia aqui da medida dele para o pessoal, né? 37 mm de diâmetro por fora, 20 mm por dentro ali, né, interno, e ele tem 9 mm de espessura, esse rolamento. Então vocês vão precisar de dois deles. Como é que vão fazer aqui, ó? Vamos mostrar primeiro isso aqui, ó.
Nessa parte, lembrando que isso aqui é um tubo que ele tem 41 milímetros de diâmetro. Aqui, ó. Quem então não for utilizar isso aqui, para já ir tendo uma ideia para fazer um, né, montar diferente. 41 milímetros de diâmetro ele tem. Vocês vão ter que levar no torneiro, junto com os dois rolamentos, né? Como é que foi feito a nossa? A gente pediu para o torneiro fazer um encaixe ali. Não sei se está conseguindo ver, Daniel. Tem um encaixezinho ali. Então, vai ter que contar aqui, ó, 21 milímetros e vai fazer... Vai deixar essa furação com 37 milímetros, né? Para o rolamento ir até lá no fundo, né? No caso, ela vai nessa posição aqui, ó. Então, o rolamento vai se encaixar lá dentro. A nossa foi deixado 21 milímetros, então, até lá no final, de encosto. E por esse lado foram deixados 20 milímetros. Lá o final, né? Aí vai um rolamento de cada lado e vai encostá-la no finalzinho, né? Então, vai ser feito assim. Tem que levar essa peça aqui também no torneiro, ó, essa daqui junto, né? Ela não precisa estar ainda emendada com a outra lá, ó. Então vai levar junto para o torneiro. Vamos passar uma ideia como é que tem que fazer aqui, ó. Então, como é que dá para o pessoal fazer, ó? Vai explicar para o torneiro aqui, ó. Tem que contar aqui dessa parte, ó, o finalzinho desse entalhado aqui, ó. Logo quando acaba o entalhado, vocês vão tirar a medida. 15 centímetros vão contar. Vai fechar aqui, ó, depois do rolamento. Aqui onde é que tá o meu dedo aqui, ó. Então, aqui é para o torneiro finalizar o lugar onde deixa o rolamento, que vai ficar com 20, né, toda essa peça. Então, para lá tem um pouquinho mais de 20, então o rolamento vai ser o fim, onde ele vai encaixar até no final. Então, vai contar 15 centímetros, como eu falei daqui, ó, 15, até o final lá, deixando, vai rebaixar para 20, tá, isso aqui. Então, pede para ele deixar um pouquinho firme também, para não ficar folga entre o cano aqui e o rolamento, né? Deixa bem firmezinho. Então vai fazer dessa maneira ali. Depois, o que o pessoal vai ter que fazer, ó? Vai ter que contar 3,5 centímetros novamente daqui, ó. Peguei como referência daqui, até porque se fosse daqui assim, às vezes, como a nossa aqui, já estava um pouco danificada essa rosca, então pode ficar diferente. Então daqui, novamente, ó, 3,5 centímetros, vocês vão fazer uma marcação e pede para o torneiro colocar solda em cima dessa barra. Vai ter que colocar solda, porque aqui não tem 20 milímetros. Esse pedaço aqui tinha menos. Então, vai contar 3,5 centímetros e vai contar 1,5 centímetro para cá. Então, ele vai poder estar fazendo isso aqui, ó. Vai encher de solda e depois vai tornear com 20 também. Ele pode estar fazendo essa solda aqui, ó, antes de já tornear, fazer esse serviço aqui. Ele só tira a medida, coloca a solda, então depois ele vai tornear tudo com 20, né? Essa nossa, acho que até o torneiro até aqui, ele rebaixou um pouquinho mais aqui, ó. Só para, como aqui já é uma área mais firme para o rolamento, né? Ou era mais baixo mesmo, não estou lembrado agora. Mas não tem importância. Ficando tudo com 20 área para os dois rolamentos aqui, ó, vai ficar legal, já vai funcionar bem. Então é assim que vai ter que fazer. Agora a gente vai estar encaixando essa peça ali no lugar, só para vocês terem uma ideia de como vai ficar. Então essa daqui, ó, o rolamento está encaixadinho ali. O torneiro deixou isso aqui mais firme um pouquinho para não ficar folga nenhuma. E essa área é onde vai encaixar nesse outro rolamento ali, ó. Então vai ir mais ou menos dessa maneira aqui, ó. Podem notar que isso aqui está indo bem, bem firmezinho para o... pro lugar. Encaixou, tá certinho ali. Então a ideia aqui, ó, vai ser o pessoal fazer isso. Aqui não vai estar soldado ainda, daí vai embutir naquela medida que a gente deixou ali, né? Só que não faz a solda ainda, aí vocês vão poder estar vendo como é que isso aqui vai ficar, né? Para não confundir muito vocês e não alongar muito também, a gente vai passar no próximo vídeo esse suporte aqui, para ser um pouco mais fácil, né? Só grava bem como ficou, a gente deixou a parte maior para cá. Foi pensado em deixar essa beirada maior aqui, ó. A gente pensou em deixar isso aqui justamente para fazer um acabamento um pouquinho melhor com esse cubo do volante, como a gente vai mostrar aqui, ó. Para que é isso? O volante ele vai fixar nesse entalhado aqui. Ó, só para vocês verem aqui como tá. Só um pouquinho aqui, ó. Vamos colocar uma porquinha aqui para isso aqui ficar mais paradinho no lugar, né? Ser mais fácil de mostrar pro pessoal aqui.
Então, estamos colocando aqui, ó, tá paradinho no lugar. Então, esse cubo de volante que a gente falou no vídeo passado, ele vai encaixar aqui, ó, e é legal esse entalhado ali, porque depois a gente vai poder estar alinhando essa direção e tá colocando na posição que ficar melhor ali. Então, esse acabamento ali, ó, não vamos fugir da ideia aqui, ó, para que que é? Para ele conseguir se esconder um pouquinho aqui dentro e conseguir ficar um acabamento mesmo, ó. Aqui uma parte mais grossa, aqui vai ficar um pouco menos, né? E aqui tá mais fino ainda. Então, para dar um acabamentozinho, para não ficar aparecendo como se fosse uma parte mais fina aqui. Só por finalidade de acabamento, então ficou essa beiradinha aqui. Vai proteger um pouco também de entrar água ali, né? Porque vai desviar um pouquinho ali. Só lembrando o pessoal também, ó. Aqui dentro dessa peça, aonde tá, vamos ver se dá de ver bem ali, Daniel. É, a gente pegou uma lâmina ali, entortou ela, entortou um pouquinho assim, e esquentou ela e recortou um pedacinho de plástico. Então é bem fácil de recortar. Porque esse plástico, acho que é para acionar a parte dos piscas ali. É, a parte dos piscas no carro. Então ele tem uma tira aqui de plástico, né? É só deixar tudo como ele é normal aqui, ó. Ele não tem nada por esse lado, né? Só tem uma tira plástica. Então o pessoal pode entortar uma lâmina ali, aquecer no fogão, alguma coisa assim, ou pegar com um estanhador e vai retirar aquilo ali, vai remover, né? Então o volante vai colocadinho assim. Depois tem um botão aqui de buzina que vai ficar de acabamento. Daniel, vamos tentar mostrar só ali dentro. Não sei se vai ser possível ali mostrar como é que fica. Fica aparecendo então só aquela rosca da barra ali. Então ali vai ser travado com uma porta, né? Vai ser feito desse jeito ali então. Então podemos, Daniel, daí dar uma afastadinha e só mostrar para o pessoal como é que está ficando. Para ver, né? Se o pessoal se agrada aí do resultado. No próximo vídeo, como eu falei, a gente vai mostrar como fazer esse suporte, ó. Mas parece que está ficando bem legal. Vão deixando nos comentários ali de vocês se vocês estão gostando do estilo do kart, né? Se está ficando legal. Esse kart aqui, então, a gente fez o estilo de frente e lateral baseado num bug que a gente viu aí na net, né? E foi aliando isso com as peças ali, né? Caixa de gol, a parte da frente do Chevette foi juntando essa ideia aí. Então acho que para esse vídeo é isso, né, Muriel? É isso, né? Para a gente passar para o pessoal, né? Então continue acompanhando aí, pessoal. E só esperando pelo próximo vídeo. Beleza? Até a próxima, então.